São Paulo não existia show de transformistas ainda, mas tinha uma pessoa aqui na Duque de Caxias que fazia performances realmente sensacionais, que era uma peruana chamada Liri Bachea. Nossa, o primeiro dia que eu falei que abriguei lá, o pessoal ficou louco, né? Não era normal, né? Não era uma coisa, não era cotidiano você entrar numa boate gay, entendeu? Então era uma coisa que você entrava e meio que escondido mesmo, entendeu? Você ficava meio escondendo, correndo, entrava correndo e se enfiava lá dentro. A hora que você chegava lá, era um mundo... Chique, né? E você ir no medieval, e era caro, era um lugar que não era barato, entendeu? No começo eu dava jantar de domingo de graça, os garçons serviam os clientes com luva e castiçal, candelabro na mesa. Chiquinha Scarpa chegava com as amigas, o show já tinha começado, ele falava pra Elisa, começa de novo todo show, eu pago o cachê de todo mundo, e o show começava tudo de novo. Mas o medieval também foi uma casa que ia muito hétero, né, para assistir, porque o pessoal ia mais para ver a gente, né? Eu era admirador. Admirador de onde? Daquelas que a gente pode dizer assim, as divas do medieval. Gisele, Veneza, Mona Lisa, Érica, um elenco enorme, né? O medieval tinha muita gente, né? Fedra de Córdoba. Miss Biá, Mona Lisa, que mora em Paris hoje, Érica, que mora na Suíça, Suzion, que mora em Paris. Elas são quase todas casadas e operadas, minhas amigas. Eu, quando eu vou para lá, eu vou na casa delas todas. Tinha um cara que fazia uma transformista que ela fazia da Johnny Warwick, que é maravilhoso. Era uma disputa muito grande, porque cada uma queria ser melhor que a outra, né? É como hoje em dia também, né? Ninguém quer ficar quieta, né? Aconteceram coisas nessa boate que são inimagináveis. A gente contando, as pessoas, vocês que são gays hoje, não acreditam, acham que a gente é mentirosa. Tinha a noite da Broadway, nossa, que o pessoal esperava e se montava para aparecer maravilhosamente bem, né? Era a noite 19 de agosto, quando foi inaugurada a casa, todo ano tinha essa festa. Só descia a rua Augusta, da Paulista para Augusta, quem fosse na festa do medieval. A rua ficava toda lotada com cordão de isolamento, aqueles holofotes de cinema, aqueles panelão, para ver o povo entrar. Você imagina um Darby Daniel chegando, carregado por 7 anões num caixão de vidro, vestido de Branca de Neve. Chegou no caixão feito morta, né? E os anõezinhos todos, e tinha o príncipe já esperando. E o povo revoltado pegava as palmas, as flores do caixão,
e batia no caixão. Eu morrendo de medo. E o povo, está fedendo, horrorosa, podre. E o povo batia em cima do caixão. Abre, abre. Ela, apavorada dentro do caixão. Aí me veio um cara num cavalo branco, descia do cavalo, tirava a tampa de vidro, dava um beijo na boca da Darby, a Darby, bluf, cuspia uma maçã e entrava dentro da boate. Você imagina uma cena dessa acontecendo? Era assim que elas faziam para chegar. Imagina a Wilsa Carla em cima de um elefante subindo a Rua Augusta, ela vestida de odalisca. Eu fui de Tarzan e fui no circo Orlando Orfei escolher o elefante maior que tinha lá. Chegamos na esquina da Rua Augusta com o Paulista e botei a Wilsa Carla de biquíni com um babidol assim enorme em cima balançando. Parou Augusta, claro, né? Aquele elefante em frente medieval. Quando chegou na porta do medieval, a gritaria, o elefante começou a dançar, o italiano falou assim, olha, se ela, o elefante for levantar a perna, ela vai cair, vai estourar, vai morrer. Pelo amor de Deus, manda esse povo parar de gritar. Eu não conseguia ninguém parar, então, pelo amor de Deus. Daqui a pouco ele falou em italiano com a elefante, cutucou ela com o ferro assim, ela balançou e veio. Veio com tudo, a minha cara caiu no meio do povo. Foi só palmas, foi uma noite de glória para mim.